E uma dupla foi presa suspeita de tentar assaltar pessoas num ponto de ônibus no bairro da Pajuçara. Alan Garcia tem as informações. A dupla tentava assaltar pessoas que estavam numa parada de ônibus aqui na Avenida Jangadeiros Alagoanos, no bairro da Pajuçara. Foi exatamente neste momento em que os agentes da Guarda Municipal passaram e perceberam a ação desses dois suspeitos. Eles correram, um foi preso aqui perto e o outro no bairro do Jaraguá. Os dois foram levados à central de flagrantes. Com eles foi encontrada uma arma de brinquedo. Do bairro da Pajuçara, Alan Garcia.